Eita porra! Eita pega! Tá queimando alguma coisa aí, hein? Eita nós! Se você não for por aqui, eu sou Amanda Pagliari, ex-canal de moto mais charmoso do Brasil, e hoje você vai ver a realidade de quem compra Z650RS da Kawasaki. Então já senta no like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Nossa, pra cidade aqui, motinho super gostosinha. Tem um torcão, né? Tem uma força essa moto, você não dá nada por ela. Você vê ela toda minimalista, compacta, magrinha. Você fala assim, nossa, não dá nada. Quando você acelera, o torcão já aparece, olha isso. Caraca! Mas importante falar, né? Esse motor 650 aqui da Kawasaki, ele é muito bom, né? Ele se adapta aí quase todas as motos. É óbvio, né? Eles mexem ali na injeção ali em cada modelo, né? Da Versys, alteram aí para Vulcan. Então tem ali um mapeamento adaptado, né? Algumas alteraçõezinhas, mas a base do motor é a mesma. É interessante que esse motor, ele não, ele é torcudo, sim, tá? Ele é divertido, ele assusta de certa forma a pessoa que tá meio desprevenida, sabe? Que não esperava aí tanta força ali embaixo. Porém, é um motor que não é seco. O que eu quero dizer para vocês? É um motor linear, progressivo. Ele não te entrega aquela patada de você se assustar, né? Ele te dá emoção, mas com segurança. Então eu gosto dessa moto. Eu gostei da posição de pilotagem dela também. Que da hora. Vou me enfiar aqui no meio. Ai, gente. Anda bem essa moto, hein? Vou até reduzir aqui a velocidade porque eu tô com pouca autonomia. Eu, hein? 17 km só. Nossa, mas vai muito bem essa moto, hein? Gostei de ver. Vou até andar no modo eco aqui. Ela tem. Eita, nós. Já de corredorzinho. Vamos ver como que ela se sai. Ah, até que vai bem, viu? Nossa, até que achei que ia ser pior. O guidão não é tão largo para os lados, né? Ele tem aquela curvaturazinha que joga para o piloto. Então, ele acaba meio que ficando bom. Esse retrovisor aqui, ele poderia ser um pouquinho mais para dentro. Mas aí teria que ver se compromete ou não a visão, né? Eu consigo enxergar muito bem com esses retrovisores aqui, redondinhos. Aí, ó. Não quero ser âncora de corredor. Então vou deixar. Ah, não. Vou passar porque achei que era um entregador. Olha isso aqui, ó. Então passar com cuidado, né, gente? Ah, a gente se alegra com coisa besta, né? Eu gostei do carro fazendo buzininho. É isso aí, gente. A gente tem que ter bom humor, sabe? O cara buzinou junto. Gostei, gostei. Ah, eu sou a rainha do buzino. Eu buzino mesmo, tá nem aí. É melhor o cara me ver, né? Me perceber e até me xingar pela buzina do que nem me enxergar e já, né, me passar por cima. É isso. Então, ó, tô de certa forma surpresa com essa moto no corredor. Não é uma Z400, que é pequenininha, com dimensões compactas, e você até passa um bem. Mas, cara, eu acho que o fato do guidão não ser tão reto e largo, isso ajuda aqui no trânsito. Você não bate nos retrovisores. Às vezes eu fico com a impressão que o retrovisor da moto vai bater no carro, mas aí eu ando devagar. É claro que, né, a moto não é minha, se eu pegar a prática com ela, aí eu vou conseguir dominar melhor no corredor. Mas de certa forma, achei que ela passa bem no trânsito. Então, para aquela pessoa que vai para a faculdade, vai trabalhar com ela, né? Ou até a moto para fugir do rodízio,
né, do carro, dá pra se pensar assim, tá? E também dá umas esticadinhas na estrada, já vou mostrar ela na estrada qual o desempenho. Mas caramba, nossa, a moto é muito forte. Caramba, a moto é muito forte, gente. Nossa, não dá nada pelas 650 RS, não dá nada. Quando você acelera, que aí você vê. Pô, freia bem, hein? Já senti o freio, freia bem. Dei um toquinho, ela já parou. Eita, essa tinta azul. Então, não precisei fazer muito esforço. Achei que morde bem. Disco duplo. Nossa, tá muito bom. É isso. Em relação às suspensões, nossa, São Paulo tá uma buraqueira, remendo. Assim, ela não é uma trail, uma crossover. Ela tem uma suspensão mais para esportiva, mas até que segurou bem, viu? Na minha opinião, deu uma segurada boa. E para andar no corredor aqui, até que foi bem. Bom, gente, aqui no corredor vocês viram que ela vai bem. Claro, salvo devidas proporções, né? Não é uma Z400, não é uma scooter para ter essa vocação urbana de locomoção e praticidade. Agora vou sair desse trânsito, porque eu tenho certeza que quem comprar essa moto vai também querer pegar a estrada. Então eu vou te falar agora como que ela se sai no trânsito, se consigo dar top speed. Agora bora pegar a estrada. Aqui na estrada, que motinho gostosa de pilotar, sério. Muito estável, uma coisa que me surpreendeu bastante é a estabilidade dessa moto. A resposta dela, o tempo de resposta também é muito rápido. Olha isso. Senhora, vou até reduzir aqui. Cara, você nem percebe a velocidade que você tá, de tão estável que essa moto é. Ela é muito estável na estrada, isso é bem bacana, porque te dá segurança, né? Mas quando você passa aí dos 150, 160, aí você consegue sentir toda a resistência do vento, acaba sendo um pouquinho desconfortável para você pilotar, né? Mas é isso. Eu acho que é uma ótima opção para quem busca uma motocicleta para rodar na cidade, também pegar a estrada. Muito confortável, que é a posição de pilotagem. Eu achei confortável, embora a pedaleira esteja um pouquinho recuada, né? Um pouco recuada. Eu achei ela confortável. Na Vulcan você tem a pedaleira mais avançada, né? Aqui na RS, querendo ou não, você fica numa posição mais esportiva. Não é considerado uma custom, digamos assim, né? Então eu acho que talvez em viagens muito longas possa cansar um pouquinho, dependendo da sua altura aí. Se você tiver muita perna, pode ser que canse um pouquinho, tá? Mas para a cidade a moto vai muito bem, a posição de pilotagem. O guidão para mim tá ok, sabe? Nossa, muito confortável. Essa moto bate 160 de quarta marcha, ainda tem fôlego para mais. Eita, eita. Mas é isso, gente. A motinho, ela é muito boa, ciclística, boa para fazer curva,
na estrada ela responde bem as retomadas. É, mas é assim, o motor 650, né? Quem quer mais motor pode acabar indo aí para 900. Para mim, no estilo de pilotagem, para minha tocada, a 650 ela me atende. Então, vai aí de você qual modelo aí da Kawasaki vai te atender melhor. Nossa, eu gosto muito dessa moto. Gente, essa moto é muito estável. Acho que isso que mais me surpreendeu nela foi a estabilidade e a posição do tanque aqui nas minhas pernas. Eu consigo me agarrar bem nela, né? Fico bem agarrada aqui e consigo ter uma boa estabilidade. Ela veste bem para mim a moto, né? Pode ser que pareça aí que a moto esteja pequena para minha altura, mas eu achei que ela vestiu muito bem, de verdade. Então é isso que eu posso falar para vocês. Retomada muito esperta. Tô aqui em sexta marcha, ó. Ela estava a 120, puxei, ela já rapidinho acelerou, já foi para 160. Então, para quem busca fazer uma ultrapassagem com segurança, ali ela tem fôlego. É incrível assim poder desse motor 650. É um motor muito acertado da Kawasaki, e essa motocicleta eu acho que ela tá linda da proposta dela. Você consegue fazer curva nela com muita facilidade, ciclística acertadíssima. E em relação ao assento, eu acho ele confortável, viu? Verdade, a espuma do assento por enquanto é confortável. Lembrando que tem vídeo de avaliação completaço com os pontos positivos, negativos, consumo, valor do seguro. Eu vou deixar o link na descrição e no card para você assistir, tá bom? Vai lá que está bem completo, com ficha técnica no detalhe. Se gostou do vídeo, deixa o like, escreve aqui se você quer mais vídeos de motovlog. Aliás, tem mais vídeos aqui mostrando a realidade de quem compra uma moto rodando sempre na cidade, também na estrada. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Aqui em cima eu deixei o vídeo de avaliação completaço dela. E aqui embaixo eu deixei outro vídeo bem bacana para você assistir. E você, meu inscrito raiz, verifica se o YouTube não tirou a sua inscrição, que ele tá fazendo isso com todo mundo. Até a próxima. Moto beijo.